Olá, galera! Meu nome é Ana Murakawa e hoje eu vim contar pra vocês como foi que meu professor de violino roubou o meu violino. Gente, hoje em dia eu sou doutora em música, formada na Austrália, estudei nos Estados Unidos e estudei na Bulgária. Mas vim aqui contar pra vocês que nem tudo, na verdade, quase nada foi um mar de rosas. Gente, tudo começou numa época em que eu tava tocando numa orquestra lá em São Paulo e eu tava fazendo aula com um professor que a gente vai chamar de professor X. E nessa mesma época veio um violinista italiano pra trabalhar na orquestra de São Paulo, no Brasil, e pra dar aulas também. E, gente, ele é um violinista fantástico, todo mundo tava apaixonado por ele, inclusive o professor X. Ele sempre falava muito bem do professor italiano, sempre dava muitos elogios e me deu a entender que ela era muito, muito, muito fã desse violinista. E aí o que aconteceu? Naquela época tinha o Orkut ainda e eu era sempre muito nerd, gostava muito de estudar e eu gostava de ficar naquelas comunidades de Orkut discutindo coisas sobre violinistas. Estava eu lá em uma dessas discussões sobre uma música, um concerto para violino e orquestra, o concerto do Sibelius. E havia uma discussão sobre qual violinista é melhor, o violinista é esse aqui ou esse aqui? E, gente, geral, galera toda tava indo contra mim ali nos debates, nos tópicos. Eis que chega o violinista italiano e fala, concordo com a Ana. E eu falei, meu Deus do céu, violinista italiano, concorda comigo? Música, editor? Nope. Pois foi aí que eu tive o primeiro contato com esse professor e nessa comunidade, onde a gente tinha discussões sobre tudo que era relacionado ao mundo da música e do violino. E foi nesse mesmo dia que esse professor falou que estavam abertas vagas para fazer parte da classe dele na Universidade Livre de Música. E haviam apenas 3 vagas, as inscrições eram até aquele dia e, gente, era muito concorrido, todo mundo queria ter a oportunidade de aprender com ele. E aí eu pensei, meu Deus, eu preciso ligar pro meu professor X. Só que, gente, o que acontece? Pra eu estudar com o professor italiano, eu ia ter que parar de estudar com o professor X. Então eu tentei ligar pro professor X pra conversar com ele, pra perguntar a opinião dele, ver o que ele achava. E eu sabia que ele era muito fã desse professor italiano e eu achei que ele ia ficar muito orgulhoso e dar o maior apoio. E aí o que aconteceu? Eu não consegui falar com o professor X, as inscrições eram apenas até aquele dia. E eu pensei, bom, vou fazer a minha inscrição, porque as provas, isso era numa sexta-feira, as provas eram numa segunda-feira, e eu falei, eu tenho o final de semana todo pra conversar com o meu professor X e ver o que vai acontecer antes de eu fazer a prova. Passou o final de semana, eu não consegui falar com o meu professor, fui fazer a prova, e na segunda-feira eu tinha aula com o professor X. Fiz a prova, estava no ônibus a caminho da minha aula com o meu professor X. Professor X aqui é a estrela dessa conversa. Fui fazer a minha aula e quando eu tava no ônibus, gente, recebi uma ligação do diretor falando: Ana, parabéns, você foi aprovada, você é uma das violinistas que conseguiu a vaga para estudar com o professor italiano. Imagina o meu coração, que alegria. Então, quando eu cheguei para fazer a aula, eu cheguei muito, muito animada para contar pro meu professor X o que tinha acontecido. E eu achei que ele ia ficar muito orgulhoso de mim, porque ele era muito fã e tinha falado muito bem desse professor italiano. Então, imagina, se você tem um aluno, você quer o melhor pro seu aluno, sabe? Se você é fã de uma pessoa e seu aluno tem a oportunidade de fazer aula com aquela pessoa, eu, como professora hoje em dia, ficaria muito, muito orgulhosa, daria o maior apoio. E na hora, foi o que parece que aconteceu, parecia que tinha acontecido. Esse professor X me deu um abraço, falou boa sorte, isso é muito legal, nossa, tô muito feliz por você. Acabou ali, só que o meu professor X era monitor, era tipo, ele ajudava nos ensaios da orquestra onde eu trabalhava. Então eu tinha visto ele na segunda-feira para nossa aula, tinha contado para ele o que tinha acontecido, e na sexta-feira a gente tinha um ensaio. E, gente, essa sexta-feira é uma sexta-feira que eu nunca vou esquecer na minha vida. Porque foi aí que aconteceu a apunhalada. Primeiro, deixa eu contar como foi que eu tinha conseguido esse violino. Eu tava fazendo aula com o professor X e ele falou, olha, Murakawa, eu recomendo que você compre esse violino. Era um violino dele. Todo mês eu tava pagando uma prestação do violino. Então o violino era meu, eu tava pagando. Era o meu instrumento de trabalho, meu instrumento de estudo. E aí o que aconteceu? No final desse ensaio, ele me chamou de canto e me encurralou. E, gente, eu me senti muito intimidada. Sabe quando você tem aquela sensação de que tem algo de errado ali? Foi o que eu senti. Então ele me pressionou, me colocou no canto, sabe? Esperou todo mundo sair da sala onde a gente tava, uma sala enorme, onde cabia uma orquestra. Ficou só os dois, me encurralou e falou assim: Murakawa,
abre o estojo de violino. E eu, tipo, fingindo ignorância, né? Pra quê? Porque eu já tava sentindo que não ia dar certo, sabe? E eu, pra quê? Como assim? O que que tá acontecendo? Ele abre o estojo do violino e me dá o violino. E eu, na hora, entrei em pânico. Eu, sabe, quando o coração gela, tudo congela. Eu só tive o instinto de tirar a queixeira do meu violino, que é a parte onde a gente coloca o queixo, porque eu tinha comprado uma que não dava alergia. Tirei do violino e entreguei o violino pra ele. E aí, gente, vocês acreditam que ele teve a cara de pau de falar pra mim? Você me apunhalou pelas costas e eu só estou fazendo o mesmo. E ele falou outras coisas também que eu acho que são, tipo, ridículas, sabe? É, Deus deu uma oportunidade pra você e Deus também pode tirar essa oportunidade. Meio que dando a entender, sabe, que se eu não fosse fazer ela com ele, que a minha carreira agora ali, sabe, tinha acabado. E na hora eu senti que foi assim, porque eu tinha perdido o meu instrumento de trabalho, gente. Às vezes talvez você não pode se conectar com a questão do violino, mas você entende, sabe, como é você batalhar pra você conseguir comprar, sei lá, o seu carro, pra você conseguir comprar uma câmera, pra você conseguir comprar um celular, sabe? E eu tava batalhando muito pra poder comprar e tava pagando, sabe, o meu violino. Então foi muito, muito triste, eu só chorava. Eu lembro de ir embora pra casa e eu chorei o caminho todo, que eu cheguei em casa e a minha mãe ficou desesperada. Ela, o que aconteceu? Eu cheguei em casa sem violino, contei a história pra ela. Gente, a minha mãe nunca se intrometeu na minha vida, sabe? Ela sempre me deixou muito à vontade pra fazer as minhas escolhas com a minha carreira de violinista. Mas nesse dia, eu acho que ela, vendo a dor que eu tava sentindo, ela virou um leão, sabe? No dia seguinte, ela foi lá onde eu trabalhava, minha mãe pernambucana, gente, mas ela falou... Gente, eu era menor de idade e o cara simplesmente tomou o meu violino e falou que o dinheiro que eu tinha pago era aluguel do violino. Porque a gente não tinha contrato, eu confiava nele 100%. E ele começou a alegar que era isso, era aluguel do violino, não tinha direito a nada. E, gente, vocês não acreditam. Depois que a minha mãe foi lá conversar, né, com ele, porque virou um escândalo, ele simplesmente proibiu que todos os alunos dele, que eram meus colegas na orquestra, parassem de falar comigo. E não só isso, gente, eu comecei a receber e-mails dos meus colegas falando: eu não acredito que você fez isso, como você pode, que tipo de caráter é esse, não acredito que você teve a sua mamãezinha vindo no seu lugar de trabalho e fazendo um escândalo. Inclusive, gente, esse professor X mandou uma carta judicial oficial com uma medida restritiva, onde eu não podia chegar perto dele porque ele se sentia ameaçado pela minha presença. Bom, ridículo, né? Não preciso nem falar muita coisa pra vocês. Se você fosse menor de idade, 17 anos, alguém roubasse uma coisa que é muito importante pra você, o que você ia fazer? Você ia falar: não, mãe, não precisa não, deixa quieto, eu vou ficar sem meu violino, vou ficar sem meu instrumento de trabalho, vou ficar sem aquela coisa que eu amo, que eu estudo desde os 13 anos de idade. Não, sabe? Então, foi um instinto materno e eu também contei com essa ajuda da minha mãe, sabe, pra tentar reverter a situação, porque eu ia trabalhar como agora? E aí eu contei essa história pro professor italiano, que ficou em choque, e graças a Deus, ele foi muito, muito legal, e ele me emprestou um violino pra eu utilizar enquanto eu tava estudando com ele. Quando eu fui pra Bulgária, eu fui sem violino e eu não tinha dinheiro. Mas eu já contei pra vocês como foi que eu consegui dinheiro pra estudar na Bulgária nesse vídeo aqui. E foi assim que eu tive o meu violino roubado, e pode não parecer muita coisa, mas foi muito traumática, porque era uma coisa que eu me dedicava todos os dias, uma coisa que eu amava, eu tava pagando meu violino, sabe, com muito suor. Eu tinha dois empregos, acordava às 4 da manhã pra ir trabalhar na orquestra, ia pra outra orquestra tarde, ia pra escola à noite, sabe, tava doando meu sangue pra isso acontecer. Então, coisas muito legais acontecem na nossa vida, mas outras coisas não muito legais também acontecem e eu senti de compartilhar aqui com vocês hoje. Espero que a gente se veja no próximo vídeo pra contar mais histórias, talvez histórias mais felizes pra vocês. E se você não me segue ainda lá no Instagram, entra lá porque eu compartilho um pouquinho mais do meu dia a dia, compartilho um pouquinho mais pertinho com vocês ali, uma coisa um pouquinho mais íntima. E a gente se vê no próximo vídeo.